Bom dia, meus amigos do YouTube. Estou mostrando aqui para vocês mais um trabalho feito por mim. São protetores de porta e vocês podem ver que a porta fica, você coloca embaixo da porta e ele fica dos dois lados, com a proteção dos dois lados. A porta desliza sobre ele e não é necessário você estar afastando, empurrando com o pé aquele outro que só tem um lado da porta. Era isso que eu queria mostrar para vocês. Bom dia, fiquem com Deus. Ah, tenham prontos para entrega e sob encomenda também. Quem se interessar é só entrar no meu canal e fazer a encomenda. Eu gostaria de pedir também a vocês que curtissem o meu canal e se inscrevessem para que eu possa, com o tempo, estar mostrando passo a passo de todos os meus trabalhos. Obrigada mais uma vez. Fiquem com Deus. Tenham um bom dia.